E pelo visto, Fefe Aledani, Festival de Filmes Aleatórios da Netflix de 2021, já começou e está mostrando a que veio. Zona de Combate é a primeira ficção científica de ação do ano e começa atirando para todos os lados e acertando no que aparecer pela frente. Thomas é um tenente americano, piloto de drone, que fez uma escolha errada e matou dois soldados dos Estados Unidos. Então, sua punição é trabalhar com Leo, um capitão muito estranho que mora no porão de uma base militar. Ou algo assim. E o enredo segue a dinâmica entre o tenente e o capitão, que na verdade é um androide, com uma missão fora da zona de segurança onde eles vivem. E a partir deste ponto, eles aprontam altas confusões. É um filme tão fraco que em 20 minutos você já está entediado o suficiente para se perguntar se realmente vale a pena terminar de assistir, e eu já adianto, não vale. Sabe aquela fórmula básica de filmes de duplas de policiais muito diferentes um do outro que precisam trabalhar juntos? Pois é, e aqui ainda foi mais fácil pegar o caminho óbvio e deixar de lado as discussões que poderiam ser interessantes, como ética ou as três leis da robótica do Asimov. Zona de Combate rapidamente se torna um filme de ação genérico e vazio, com direito a vilão do leste europeu, e o enredo tenta fazer o truque de fazer o espectador olhar para uma mão enquanto faz a mágica com a outra, mas é aparente a falta de habilidade ou inteligência, tanto para o diretor quanto para o roteirista, para conseguir causar alguma surpresa. Os diálogos são chatos, daqueles que os personagens ficam explicando tudo o que vai acontecer a seguir, só para não deixar o espectador pensar muito. E cacete, sendo Leo android, por que raios ele não fala a língua dos locais? Tinha mesmo que fazer toda a população ucraniana falar inglês perfeitamente? E assim como o filme, o comportamento dos personagens é inconstante. Em um momento eles são emocionais e bonzinhos, no momento seguinte eles são motherfuckers que explodem todos os que cruzarem os seus caminhos sem dó. Aliás, as explosões, quando tem, são bem feitas e provavelmente a grana para contratar um bom roteirista foi gasta nos efeitos especiais. Zona de Combate é aquele filme de ação genérico, chato, cheio de clichês, diálogos reciclados de filmes de ação dos anos 80, com alguns bons efeitos visuais e só. Nem o plot twist ajuda muito, é previsível, dá pra ver ele chegando muito antes do anunciado. Não vale perder o seu tempo? Não, deve ter coisa melhor aí pra ver. Você tem algum bom filme de ação ou ficção científica recente pra indicar pra gente assistir? Porque tá difícil, viu? Deixa um comentário com a sua indicação e se inscreve e assista aos outros vídeos do canal. Eu não tô aqui pra te enrolar, eu tô aqui pra salvar o seu precioso tempo de vida.